Fala aí, meus amigos, minhas amigas. Seja bem-vindo aqui no canal do José Vlog 2013, tá? Pra quem não me conhece, eu sou o apresentador aqui do canal, tá bom? O que acontece? Eu vou falar um pouco sobre notícia, tá bom? Sobre o carnaval de 2025, tá? É, meus amigos, é isso aí, do Rio de Janeiro aí. O que acontece? Como você viu no título, tá? Que é o seguinte, mano, ó. Vira Isabel confirma que Sabrina Sato segue como rainha de bateria da escola, tá, meus amigos? É isso mesmo. Vou estar explicando e falando com detalhes, tá? Para cada um de vocês. Se você estiver gostando do conteúdo, convido vocês a me fazer parte da comunidade, tá? Porque eu tento postar notícias aqui no canal todos os dias, tá? E vamos que vamos. Vamos que vamos aí. Mas antes, de José Vlog 2013 para a sua telinha aí. Voltamos aqui, tá, meus amigos? O que acontece, ó? A apresentadora está grávida do ator Nicolas Pratê, tá? Eles estão juntos há 9 meses e são noivos desde o começo de setembro. Ela já é mãe de Zoe, de 5 anos, tá, meus amigos? É, para quem não tá sabendo disso, tá? Tô informando aí, ó. Mesmo grávida, Sabrina Sato seguirá reinando à frente dos ritmistas do Unidos da Vila Isabela, no grupo especial do Carnaval do Rio de Janeiro. A informação que ela segue como rainha de bateria foi confirmada, tá, meus amigos, pela escola, tá, meus amigos? Ó, a gravidez de Sabrina Sato foi confirmada na manhã desta quarta-feira, dia 16. Os dois estão juntos há 9 meses e são noivos desde o começo de setembro. Sabrina é mãe de Zoé, de 5 anos, fruto de seu relacionamento com Duda Negri, tá? Tá? Uma nova gestação é uma benção e será sempre bem-vinda, Sabrina e Nicolas descobriram recentemente. Uma gestação ainda em estágio inicial, por orientação médica, foi pedido que aguardassem a evolução com cuidado e amor. E assim estão fazendo com fé e na expectativa que evolua bem, afirma a equipe de Sabrina, diz a nota enviada pela equipe de Sabrina, tá, meus amigos? Que acontece, ó, meus amigos, vamos aqui para a última informação, que é o seguinte, ó. Sabrina é rainha de bateria de Vila Isabela desde 2011. Em 2020, ela desfilou como rainha da escola de samba. Já em 2021, ela voltou a posto onde permanece até hoje, tá, meus amigos? É isso mesmo. Meus amigos, o conteúdo foi isso aí, tá? Só foi explicando aí, tá? Explicando e falando pra vocês aí sobre o carnaval aí de 2025, tá? Que Sabrina aí continua aí no, como rainha, tá, meus amigos? Mas antes de nós terminar, deixa o José Vlog 2013 para a sua telinha aí.